Alegrele do que a gente está falando é mais ou menos para mais um tutorial em nosso canal. Bom, e no nosso tutorial de hoje, galera, a gente vai aprender aí como tá criando um Facebook, tá? Eu sei que muitas pessoas aí sabem que é um Facebook, mas como eu sempre venho falando para vocês, o nosso canal é para aquelas pessoas que estão chegando agora na área de informática, e eu sei que tem muitas pessoas aí que se batem muito para na hora de estar criando aí o Facebook, tá? Facebook é um site e um serviço de rede social que foi lançado em 4 de fevereiro de 2014. Em 4 de outubro de 2012, o Facebook atingiu a marca de 1 bilhão de usuários ativos. Depois de 8 anos, o Facebook se tornou a rede social mais popular do planeta. Ele conta com aplicativos para Windows, Android, iOS, Windows Phone e BlackBerry. Nele, os usuários podem compartilhar fotos e vídeos, conversar com os amigos, publicar o que estão fazendo, curtir, comentar as postagens de outros usuários, jogar, criar eventos de diversão, grupos acadêmicos ou de empresariais e muito mais. É possível ainda realizar diversas outras atividades através do Facebook App Center, ou seja, centro de aplicativos do Facebook. O site combinou uma série de opções que possibilitam o envio de fotos, vídeos, mensagens e até calendário para lembrar datas importantes como aniversário. A qualidade de exibição de imagem é boa e você pode criar quantos álbuns você quiser para mostrar aos seus amigos. Os aplicativos para Android e iOS possuem muitas características semelhantes à rede social web. É possível atualizar seus status, enviar links, fotografias e fazer check-in. As imagens são exibidas em tela grandes e com ótimas qualidades. O usuário pode fazer comentários nas fotos, seus contatos, dar um zoom para aproximar e ver mais detalhes da imagem e tirar fotografias por meio do próprio aplicativo. O Facebook também é disponível na versão web diversos aplicativos, dividido por categoria como jogos, música, entretenimentos, notícias, fotos e vídeos, viagem e esporte. O Facebook hoje é a maior rede social da atualidade, tá? Com usuários espalhados por todo o mundo. Diante disso, dificilmente não se encontra um amigo ou um conhecido na rede social. Tá, galera? Como eu disse para vocês aí, tá? O Facebook é muito bom, muito legal. Agora que surgem novas outras redes sociais aí, tá? O Facebook eu acho que ele vem ficando um pouco para trás, tá? Apesar de ter bastante de usuários ativos aí, tá? Antes de 2014 a gente não conhecia o Facebook, tá? Principalmente aqui no Brasil. O Facebook não era conhecido muito, tá? Que antes o Facebook era um site privado, só para as pessoas de uma faculdade de lá dos Estados Unidos, tá? Do criador e do cofundador. Tá bom, galera? Bom, espera só um pouquinho, né? Vamos lá, né? O nosso tutorial. Bom, eu tô deixando o link do Facebook aí na descrição da aula, tá? Já adiantei aqui pra gente. Tá? Aqui você vai, assim que abrir o nosso Facebook, abrir o Facebook, tem aqui, né? Abrir uma conta. É gratuito e sempre será. Aqui você vai digitar seu nome e seu sobrenome. Aqui o nosso e-mail, tá bom, galera? Para você que não tem um e-mail ainda, eu vou estar deixando um link na descrição da aula para você assistir nosso vídeo, né? Onde eu ensino a criar um e-mail aí, tá? Bom, depois que você vai digitar seu e-mail, que você vai confirmar seu e-mail também, é que você vai digitar sua senha, tá? Aqui para o dia, o mês e o ano que você nasceu, tá bom? Que você tenha, que seja maior de 13 anos, tá bom? Aqui você vai colocar masculino ou feminino, no caso masculino. Tá? Abrir uma conta. Não sei se você vai criar, tá? Por causa do nome aqui, tá, galera? Tá vendo? Ele não vai criar, tá? Por causa do nome. Vamos dar um nome aqui, tá? Pronto, galera. Vou colocar meu nome, tá? Marcos e Matheus, o cofundador do nosso grupo, do PSBC Informática. Vamos ver se agora ele vai criar, né? Abrir uma conta. Vamos esperar um pouquinho, né? Acho que ele foi. Pronto, tá? Ele enviou um e-mail, tá vendo? Olá, Marcos. Parece que o e-mail endereçado para o PC não está funcionando. Ensina um e-mail inválido. Tá, galera? Tá dizendo que esse e-mail que a gente criou não está inválido, tá? É porque eu tenho um tempo que eu não entro nessas contas, tá bom? Vou estar verificando aqui agora. Vamos lá. Sempre bom a gente estar fazendo login no nosso e-mail, tá?
Fazer gravar ver se tá funcionando. Vou dar um pause e já eu volto, tá? Quando a gente tiver resolvido. Pronto, pessoal. É como vocês podem estar vendo, tá? É, foi um erro aqui. Digitei alguma coisa no e-mail errado, tá? Vocês perceberam, né? Prestei bem atenção na hora de criar o Facebook, tá? Não pode estar digitando e-mail errado, tá? Ele já enviou um link pra gente, tá? Pra gente confirmar aqui a nossa conta. Vamos clicar aqui sobre e-mail enviado. Clique aqui, tá? Confirmar a sua conta. Como eu disse para vocês, todo e-mail, todas as contas que a gente fazer na internet, ele sempre envia um link para a gente estar fazendo a confirmação da nossa conta, tá? Pronto. Aqui ele está dizendo para a gente encontrar amigos, tá? Como a gente não tem nenhum amigo nessa conta, a gente não vai, tá? A gente vai pular essa etapa. Se você tiver algum amigo do Messenger, se você tiver algum amigo do Yahoo, você coloca aqui e depois aperta para encontrar amigos, tá bom? Vamos pular essa etapa. Ok, pular. Pronto, aqui a gente vai colocar nossa cidade. Tá? Aqui também. Pronto, tá? Aqui a gente, se quiser, a gente preenche. A gente não vou preencher, tá? Vou dar um próximo. Aqui é a nossa foto. Tá bom, galera? Não vou colocar foto nenhuma. Aliás, eu vou colocar uma foto aqui também. Vamos adicionar uma foto. Essa aqui. Nossa logomarca. Pronto. Vamos dar um próximo novamente. Enfim, chegamos, galera. Nosso Facebook já foi criado, né? Como vocês podem perceber. Seja bem-vindo ao Facebook, Marcos. Obrigado. Vocês perceberam aqui, né? A gente já foi criado o Facebook, tá? Aqui é a nosso perfil, tá bom? Aqui é uma foto da capa, tá? Uma capa. Aqui é a nossa imagem. Se você quiser alterar novamente, pode alterar. Aqui é o processo lendo o tempo, e aqui você vai, de acordo com o tempo, você vai aprendendo, tá? Tem aqui inicial tudo. Aqui é a página inicial. Tá bom, galera? Aqui você pode escrever o que você está pensando, tá? Publicamos tarde. Vamos colocar aqui Facebook. Pronto. Vamos publicar. Pronto. Vocês podem estar vendo, tá? A gente pode adicionar uma foto, um vídeo, seja lá o que for. Vamos aqui de novo ao nosso e-mail. Ele enviou o nosso outro e-mail para a gente. É só para dar boas-vindas, tá? Sua conta foi criada com sucesso. Agora fica mais fácil do que nunca compartilhar e se conectar aos amigos, tá bom? Bom, aqui você digita aqui o nome do seu amigo e pesquisa, tá bom, pessoal? Aqui são mensagens, aqui são eventos, aqui são lista de melhores amigos, conhecidos, coisa e tal, família. Aqui tem jogos, cutucada, tá? Cutucada, galera, aqui é como se fosse chamar a atenção, tá? Igual aquela opção que tinha aí no MSN, no antigo MSN, tá? Que tinha aquela chamar atenção. E aqui no Facebook é o contrário, é cutucar. É a mesma coisa, tá? Só muda o nome. Bom, vamos fechar aqui, vamos fechar. Vamos fechar também. Bom, galera, o tutorial de hoje é esse, né? Eu espero que vocês tenham entendido, tenham gostado do vídeo. E como tá criando aí um Facebook, tá? Muitas pessoas aí ainda se batem na hora de estar criando sua conta no Facebook. Bom, e eu só quero só lembrar que é importante você ter um e-mail para você estar criando o Facebook, tá? Antes de mais nada, se você ainda não tem e-mail, assista a nossa aula que eu estou deixando na descrição do vídeo, tá? Depois que você assistir essa aula de como criar e-mail, aí sim você pode estar criando o seu Facebook, tá bom? Bom, o tutorial de hoje é esse, né? Espero que vocês tenham gostado. Fico por aqui e até a próxima. Fui, galera!